Boa tarde, pessoal. A santa paz de Deus aí a todos. Cadê vocês? Vamos aqui com mais aquela aulinha abençoada. Tá, pessoal? Eu já deixei aí o cronograma das aulas aqui na página Pintando com Alegria. Vou postar também o cronograma das aulas do YouTube, certo? Para que vocês não percam nenhuma aula. Tá bom? Gente, todas as pinturas daqui, né? Não tá dando pra... Tá cortando aqui um pouquinho das folhas. Mas aí eu irei mostrar. Todas as aulas agora da... Que iremos pintar, né? Durante esses cursinho gratuito que eu tô aplicando. Será das apostilas. Porque vocês compram as apostilas e às vezes não conseguem encontrar as aulas, tá bom? É aula aqui... Eu já deixei aí o cronograma. Ó, essa aqui, esse risco maravilhoso, está onde, professor? Qual das apostilas? Está na apostila de 20 flores. Ela vem com 20 flores. Todos os tipos. Tulipa, orquídea, hortênsia, papoulas, né? Essas papoulas, rosas. Ela tem todas as flores. Professor, se eu quiser adquirir essa apostila, quanto eu pago? Apenas, gente, R$15, tá certo? Gente, também, como vocês sabem, estou aqui na minha campanha, humildemente, nessa batalha, né, para conseguir o dinheiro da minha cirurgia, tá? Do meu tratamento dos pés, né? Para quem não sabe ainda, eu vou fazer um tratamento nos pés, colocar gesso, porque eu tenho, né, nasci com pé torto, congênito. Que são os dois pés virados assim, né? Eu até já mostrei, postei foto. Que são os dois pés virados. E eu tô indo pra Brasília, certo? Novamente, já fui fazer a consulta. Estou voltando lá para fazer o tratamento. Colocar gesso para ele desviar, virar. Depois mudar o tendão de trás do pé para outro local. Quem quiser estar me ajudando, pode estar comprando uma apostila, né? Ou tá fazendo qualquer valor, gente, durante as aulas, ó. Hoje é, deixa eu ver a data aqui, 12/5/2022. Ó, aqui o Pix também, ó, é Zap, é o meu número, Zap, esse aqui de cima. Gente, ó, deixa eu mostrar aqui, tá? Esse aqui, 82981604894, além de ser o meu Zap também, é Pix. Esse aqui de baixo é apenas Zap, tá? Certo? Então, quem quiser contribuir com R$1, com qualquer valor, gente, você pode estar contribuindo aqui, ó. Ou se você, professor, queria depositar, você chama em algum Zap e pede o número da conta. Professor, eu quero dar uma contribuição de R$1, R$2, tá? E você pode estar contribuindo. Eu ficarei muito grato. E o que eu posso fazer por vocês... para retribuir, é montar esse curso maravilhoso aqui, gratuito, para quem quiser aprender, tá bom? Ah, professor, eu não tenho como contribuir. Eu posso assistir as aulas? Gente, fica em paz e pode sim assistir as aulas, tá certo? Mas peço de coração, quem puder, R$1, sei que todo mundo tem, né? Quase todo mundo, Quem puder de coração, gente, ficarei muito, muito, muito grato. Tá bom? Vamos lá. Vou fazer essas belezuras aqui, gente, daquele jeito, fácil, tá? É fácil. Vou pegar aqui um verdinho, deixa ver aqui um verde que eu gosto muito, que eu ganhei hoje da irmã Ide, umas tintas, né? Ela sempre, que Deus abençoe ela, tá sempre me doando aqui tintas. Ó, vamos pegar aqui o pistache, já pego um pituá, pra quando eu começo, gente, outra dica, já vou começar aqui com uma dica, daquela dica... Chuchu, beleza. Ó, pessoal, aqui, ó, olha a minha tábua agora o que é, ó. Dá pra ver, ó? Ó, deixa eu levantar mais um pouquinho aqui, ó. Eu não sei se vai ficar grudado no pano. Quando eu terminar de pintar, eu vou tirar. Mas eu acho que tá grudando um pouquinho no tecido. Eu coloquei um vidro. Aí eu vou ver se a cola vai grudar no pano ou não. Depois eu explico pra vocês, ó, que eu tô vendo que tá grudando um pouquinho. Eu coloquei um vidro e passei a cola. Eu não sei se foi porque não secou bem, mas eu tô vendo que ela tá soltando um pouquinho no tecido. Mas aí depois eu conto, ó, porque ele ficou bem esticadinho
Ficou uma belezura. Pituá, verde pistache, toco, uso a palma da minha mão, esfrego e eu venho, ó, circulando aqui só essa poeirinha, gente, ó. Quando a gente tá iniciando, a gente quer utilizar muito esfumado, muito. Mas não use, tá? Porque tudo demais é exagerado. Olha lá, um pouquinho do verde pistache. Gente, essa apostila, ela tem 20 tipos de flores, tá? Essa é a apostila de flores. Custa apenas R$15 também, quem quiser adquirir. Ó, passo aqui. Pra quê, professor, isso? Para destacar a minha pintura, não ficar parecendo uma decoupagem, gente. Entendeu? Aqui eu já ressalto a minha pintura. Levemente. Gente, compartilhe também aí nos grupos de pintura, tá? Ó, olha como é bom pintar em cima de uma superfície assim limpa, né? Fica aquilo tudo lisinho. Vou apontar aqui. Já vou fazer essas folhas. Uma folha bem fácil, gente. Vocês vão amar essa folha. Olha lá. De um lado, verde pinheiro. Ou posso ir primeiro com o verde folha, verde pinheiro. E eu venho, ó. Pontinha. Já vou jogando, ó. Lembra da jogadinha, né? Que eu ensinei para vocês, ó. Para baixo. Ou você pode ir reto, seguir o contorno dela. E você joga o pinheiro para baixo, né? E aqui eu venho no meio, gente, ó, com o pinheiro. E agora eu jogo para onde? Para cima, ó. Deixa dessas ripadinhas, ó. Para cima. Já tá pronta a folha. Que bênção. Coloque mesmo pra aprender, né? Os netinhos. Pincel número 8. Pega o número 8 lixado, tá? Pincel Condô, ó. Lixado. Você pode usar esses assim, ó. Lixadinho. Tá bom? Pontinha do pincel. Aí eu venho. Faço aqui, ó. Posso vir fazendo as vírgulas. Ou vir direto, ó. E jogar para dentro. Ó. Linha do meio. E a gente faz o quê? A gente volta essa belezura, ó. Subindo. Estão aprendendo? Já faço aqui o talinho desse botão. Só um talinho aqui. Vou virar aqui para as outras duas folhinhas. Já vou fazer logo esse trabalho todo, ó. Pontinha. Se eu quiser fazer vírgulas, ó, eu venho fazendo vírgulas e jogando. Gente, é muito importante essa jogada para dentro. Essa meia volta, ó, do cavalinho aqui, ó. Vamos supor, ó. Meia volta e joga para dentro. E você controla até onde ela vai, ó. Ela vem até antes da linha do meio. Linha do meio. E eu jogo agora, ó, antes da linha de cima. Então, eu que controlo onde eu paro. Ó, vou jogando e levanto o pincel. Tirar aqui. Aqui a mesma coisa. Pontinha. Querendo, eu faço só isso. E jogo controlando, ó, aonde eu quero parar. Já fiz aí 4 folhas super rápidas. Ó. E agora vamos voltar aí. Que benção. Deus abençoe, Cecília. Gratidão, tá bom, gente? Eu agradeço a cada real
que vocês estão dando. Sei que tá difícil, né, para todo mundo, mas vocês estão fazendo isso assim para me ajudar, gente. Eu tenho fé em Deus que antes do dia 21 de junho eu terei essa quantia para fazer o meu tratamento que eu esperei há 33 anos, né? 33 anos se você usar um sapato, né? Você vai para a igreja, fica até com vergonha de usar blazer, né? Usar o paletó da igreja, porque você não vai poder usar sapato, né? E vai usar com Havaianas, né? Que eu uso Havaiana. Você contar que causa rachadura nos pés, porque a Havaiana não cobre o pé todo. É difícil, gente. A gente falando assim, ah, professor, mas é questão, não é estética, gente. É necessidade mesmo, né? É necessidade mesmo, porque a gente tem dores nos pés. Não pode andar muito, não pode ficar muito tempo em pé, né? Só em você nunca poder usar um sapato já é muita coisa, né, gente? Ó, mas a gente se pega com Deus, entrega a Ele, tudo é no tempo dEle. Tá. Ó, verde folha. Verde folha, verdinho folha, gente. E a gente vai fazer um contraste. Um verde mais escuro e um verde mais claro, ó. Agora eu venho fechar aqui, ó, o meio. Pouquinha tinta, não precisa muito, ó. Você fecha essas lacunas, ó. Jogo fechando aqui o branco, ó. E a volto aonde? Volto aqui também, ó. Eu quero uma folha bem verde, bem, né, natural. Por isso, olha lá, dois tons de verde. Tá vendo? Sempre vai uma cor mais escura, uma cor mais clara. Já estão percebendo isso nas minhas aulas? Que eu estou trabalhando bastante isso. Para vocês entenderem essa mesclagem de cor. Você que está iniciando e a pintura não tem vida. Ó, olha que folha viva. Ó. Não é verdade? Ah, professor, eu gosto de uma luz. Quero dar uma luz branquinha nela. Pega aqui um pouquinho de branco. Ó, se você quer iluminar mais. Ó, um... dois, um, dois. E o que é que a gente faz? Toda tinta tem de ser unida. Eu venho fazendo aqui, ó, uma leve união, ó, apagando um pouquinho dela, só para dar um volumezinho, ó, caso queira. E caso não queira, ela já tava linda. Ó, já deu mais um brilho, né? Uma luz. Estão gostando da aula, ó, gente? Tá aqui mais uma vez, né? Jairo Silva, meu nome. Pix... oh, perdão. Aqui é Zap também. Aqui é o meu Zap. E o Pix. Pra quem quiser doar um real. Vê aí que eu mereço. Né? Doar um real, dois. O valor que você se sentir. E que você puder também, né? Que não adianta a gente também fazer algo que não está em condições. Ó. Fecho aqui. Volto aqui, ó. Verde folha. Já tô usando a tinta que a irmã Ide deu. Que Deus abençoe grandemente ela. Ó. Tecido também. Bastante coisas Deus preparou hoje. Porque eu sei que é preparação de Deus, né, gente? Tudo a gente tem de dar glória a Deus. Que tudo é preparação dele. No momento bom, ruim... a gente dá glória a Deus. Passa na prova, como diz aquele hino, né? Passa na prova dando glória a Deus. Aí o inimigo fica mais furioso. Mas, rapaz, eu coloquei essa prova que eu achei que ele iria padecer, ele não iria suportar. E ele ainda tá alegre cantando. Aí o inimigo vê que não pode, gente. E Jesus vai e nos acolhe em seus braços, né? E o inimigo fica envergonhado. nem precisa do branco. Eu coloquei aí só para vocês verem, né? Com o branco e sem ele, gente. Olha lá. Tá vendo, gente? Ó, já deu aquele destaque. Eu sempre procuro no meus, nos fundos aqui, quando a gente tá pintando, assim, no início, eu indico você colocar tinta calma, gente. Uma tintinha assim, bem calminha, tá? Ó, coloquei aqui um verde pistache, mais fraco do que eu vou trabalhar, não é verdade? E agora, vamos para as flores. Primeiro, qual flor eu pinto das duas? Sabem? Já é uma dica.
o que está por baixo. Qual delas estão por baixo? Vamos olhar, já dá para perceber que essa aqui, ó, tem umas partes dela que não mostra. Então, ela está por baixo dessa outra. Ah, professor, é difícil pintar uma flor dessa? Não, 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 não. Eu vou pintar ela aqui, deixa eu ver. Vou pintar ela bem forte. Vocês vão gostar, que vocês gostam. Dessa cor. Vamos lá, vermelho escarlate. Deixa eu ver se é o escarlate mesmo, que a minha tinta tá sem nome. É o escarlate. Vermelho escarlate. Ou tomate, gente, tá? Ou até o púrpura. Olha lá, ó. Preenchendo. Só preenchendo, ó. Não me preocupa aqui com o meu contorno. Tua igreja. Professor, e é fácil assim? É, gente. Isso, deixa assim, Maria. Tá, o branco deixa. Nesse caso aqui, eu usei um reflexozinho, um brilho do branco, tá? Tem a pintura que a gente trabalha com o branco, que se chama pintura gestual. Deixa eu explicar direitinho. Pintura gestual. E aquela que você contorna com o branco. Branco não é cor para contorno. Ah, professor, e eu vi o senhor fazendo com o branco. Ali é pintura gestual. Aquela pintura mais fácil, uma pintura mais rápida. Se você quer uma pintura mais realista, você vai usar outros tons e evitar o branco, entendeu? Ó, por exemplo, essa aqui, tá? A gente não vai utilizar branco, porque ela é vermelha. Se eu utilizar o branco no vermelho, o vermelho vai descer para que cor? Rosa. Entendeu? Quando a gente vai fazer um trabalho mais realista, a gente esquece o branquinho. Eu tô fazendo aqui com o branquinho para que vocês aprendam mais as pinceladas, soltar, um trabalho mais fácil. Amém, gente? Deus abençoe, pessoal. E agora, professor, o que é que eu vou fazer aí? Vou pegar aqui o vinho. Olha lá, vinho, o vinho também da Acrylex. Eu percebi que ele alterou um pouquinho a tonalidade. Ele tá um pouco, ó. Tá puxando pra uma sala. Ele tá um pouquinho diferente, o vinho novo da Acrylex. Tá bonito ele. Ó. Venho nessa parte de baixo aqui da minha rosa. Ou da minha flor. E vou, ó, jogar um pouquinho para cima. Aqui, olha bem, presta atenção. Aqui tá o quê? Por baixo. Então, se tá por baixo, vai o quê? Sombra. Então, eu já aplico aqui, ó. Sombra. Entenderam? Porque tá por baixo. Tudo que tá por baixo, sombra. Entenderam, né? Ó, essa parte aqui que tá por baixo, joga logo a sombra, ó. Já tá formando a flor. Ó, aqui. Um pouquinho. Tá vendo, gente? Tom sobre tom. Vermelho e vinho. Um tom base e um sobretom. Oi, Gil. Tô bem, graças a Deus. E você? Tá bem? Como foi sua cirurgia? Limpo o pincel. E agora, olha lá. Não vamos trabalhar com branco. Se eu colocar o branco aí, vai tirar a vida. Ah, professor, e agora? Eu vou fazer o que da minha vida?
vermelho vivo. Se você quer fazer a rosa vermelhona, você pode usar vermelho vivo ou vermelho fluorescente, tá? Para contornar o próprio vermelho. Olha lá, ó. Jogo para baixo. Não vou tocar lá na sombra, ó. Jogo o excesso para baixo. Chego aqui, ó. Só um toquinho ali de lado. E um toquinho aqui no meio para dar um pouquinho de reflexo nessa pétala. E ela é a famosa rosa flor vermelhona, ó. Para um lado, para baixo. Outro lado, ó. Gente, eu já deixei aí o cronograma dos dias de aulas gratuita, né? Quase todo dia vai ter aula aqui. Que prova, né, Gilda? Mas um dia ela cessará, tá bom, filha? Entrega nas mãos de Deus que um dia essa prova sua vai cessar. Nada para Deus é impossível. E quanto maior a prova, maior será o testemunho. Olha lá. Tá vendo, gente? Ficou a famosa vermelhona. Fazer esse miolo. Vou pegar aqui, ó, sépia. Vou fazer esse miolo. Sépia. Vou colocar aqui umas batidinhas com sépia. Ó. Vou dar uma esfumada aqui nessa parte de cima. Vou pegar um pouquinho do branco ou amarelo. Vou colocar um pouquinho do branco e um pouquinho de amarelo, gente, ó. Venho aqui no meio, ó. Dou mais uma esfumadinha pro sépia ficar um pouquinho mais fraco. E agora amarelo canário. Essa apostila é a de flores, tá? Ela vem... Eu acho que você já tem, Gilda. Ela vem... É 20 riscos de flores, tá? Ela custa 15 reais. Mas eu creio que você já deve ter, ó. Venho com canário. Batidinha. Canário. Batidinha. Canário. Batidinha. E tá feito aí o miolinho da nossa flor. Simples, vermelhona. Vamos fazer agora essa outra vermelha. Vou colocar aqui. Vamos fazer essa outra vermelhona. Ah, professor, essa é que vai ser difícil. Gente, não é. Tá? Presta atenção. Qual o lado daqui que a gente vai pintar? Qual o lado que tá por baixo? Nesse caso aqui, não tá por baixo, mas está o quê? Por trás. Então, eu pego aqui a mesma coisa. Vermelho, tomate ou escarlate. E a gente passa. Já saiu o cronograma, tá bom, pessoal? 3 aulas aqui por semana gratuita. É, quem puder se sentir aí de ajudar, né? Na minha vaquinha. Quiser doar R$1, R$2, gente. Eu agradeço de coração, tá? E vai ter muitas aulas pra vocês. É a forma de tá pagando. Ó, esse aqui é o Pix. Também é Zap. Esse aqui também é outro Zap. É uma forma de tá... De alguma forma, pagando a contribuição de todos. Ó, e agora, sombra.
Por quê? Porque essa parte de dentro, gente, é mais escuro. Quando você for pintar algo assim, já lembra, tem profundidade, né? Isso aqui não é assim. Então, essa parte aqui de dentro, ó, tá vendo que ela é mais escura? Ó, tá vendo? Ó, a parte mais escura fica para dentro. Ó. Quando a gente faz assim, o miolo fica escuro. Então, essa parte aqui, que é a parte interna, fica mais escuro. Eu pego a minha sombra, jogo aqui, ó, até com a mesma brochinha, para separar um lado do outro. Jogo o excesso para cima. Já deu o quê? Profundidade. Gente, perceberam que o vinho tá um pouquinho mais escuro, né? Ó, ou mais claro. O novo vinho da Acrilex está um pouquinho mais claro. Ó. Jogo o excesso. Volto com a luz na parte superior, na pontinha, com a minha luz. Ó. Jogando para dentro. Viram como é importante essa jogadinha, gente? Né? Por isso que eu digo jogando para dentro. Ó. Contorno. E aí eu jogo e rápido. Ó. E olha como vai ficando bem natural essa belezura. Gente, aproveita essa oportunidade. Você que quer aprender tecido, tá? É, fica aí conectado na minha página. Eu já soltei aí o cronograma das aulas para você não perder nenhuma. Gente, e agora? Faço logo o miolo ou esse lado? E aí, quem sabe? Será se é o miolo? É, nessa aqui eu pintei o miolo por último. Deve ser o miolo. Ah, mas espera aí, o professor falou na aula anterior, ou nessa mesma aula, que pinta-se primeiro tudo aquilo que está por baixo. Então, nesse caso, o que está aqui por baixo é o miolo. Ó, tá por baixo, tá escondido aqui dentro, por baixo dessas duas pétalas. E aí, entenderam? Eu pego aqui um pouquinho do meu sépia e já venho, ó. Porque se eu pintar primeiro o que tá por cima, quando eu for pintar o que tá por baixo, eu vou borrar o que tá por cima. Entenderam o porquê? Então eu pinto primeiro o que tá por baixo, também para que não pareça que ficou emendado a pintura. E aí eu pego aqui, ó, esquinha do branco, descomplicando aí a pintura para vocês, ó. Esquinha do branco, dou uma mescladinha aqui. Gente, então vai ser muita aula. Que bênção, dona Sônia. Forte abraço aí para todos que estão acompanhando, os que ainda vão acompanhar, os que estão chegando agora. Tá bom? Ó, amarelinho. Coisa simples, ó, com carinho. E você vem fazendo aqui essas batidinhas. Olha lá que belezura. Agora, o que é que eu vou fazer, professor? Volta tudo de novo. Base, luz, sombra e luz. Base, nessa sequência. Base, sombra e luz. Entenderam? Base, a sombra primeiro, por último, a luz. Ó, preencho, não tem segredo. Professor, e aí o senhor vai colocar onde a sombra agora? Na parte de baixo. Pego aqui o meu vinho,
grosso mesmo assim, gente, ó. Excesso. Varrendo. Joga o lixo para debaixo do tapete. Varri. Perceberam a profundidade aqui? Entenderam essa questão de profundidade? Estão entendendo, gente? Gente, isso é o que você tem de aprender. Isso que você tem de aprender em pintura. Tá? São essas técnicas, são esses truquezinhos que vocês têm de aprender. Não se atentem apenas a... queria pintar esse risco. Queria pintar um jarro. Gente, não é o risco. A gente não se aprende pintando um risco. Entendeu? Coloca essa cor. Não adianta eu chegar aqui, ó, gente, vamos colocar aqui vinho. Vamos colocar aqui vermelho vivo. Não. Vocês têm de aprender o porquê. Né? Ó, vou colocar aqui na ponta. Por quê, professor? Eu vou colocar essa luz aqui nessa ponta. Porque aqui desse lado eu tenho sombra, ó. Então, se eu coloco uma luz aqui, ó, o que acontece, né? Abaixo da sombra, ó, vai distanciar mais ainda a minha sombra dessa parte. Percebam que a luz não toca na sombra, gente. Ó. Né? A gente não pode passar uma por cima da outra. Aliás, toca até que pode, mas não passar uma por cima da outra, ó. Tá vendo? Isso que vai dando o formato. Não fica aquela pintura chapada. São esses nuances de luz e sombra. Não é você aprender a pintar apenas um risco. Você tem de aprender a pintar. Ó. Olha aí. Ficou profundo aqui? Ficou. O miolo ficou no meio? Ó, ficou. Tá vendo? Ficou aberta? Ficou. Né? Então, tem esses nuancezinhos. Posso fazer outra vermelha? Posso. Mas aí eu quero brincar um pouquinho aqui com vocês. Outra flor que vocês têm dificuldade. Vamos pintar ela agora. Vamos lá? Gente, quem já fez uma doação de um real, de qualquer valor... Quem não fez, quem puder, gente, eu agradeço muito. Vai ajudar muito na minha vaquinha. Eu sempre tô postando aí quanto já tem arrecadado, né? Se não me engano, já conseguimos até agora 5.200 e alguma coisa. Tá lá na vaquinha. Só vou sacar quando chegar a meta, que é para pagar o médico, que é 15 mil do médico, 10 mil do hospital. Mais uns 4 mil de gesso, que é 350 cada gesso, gente. Sem contar os custos, né? Que eu não tô colocando em conta. Os custos de eu sair de Alagoas e ficar lá em Brasília por 4 meses. Ó, e aí, quem sabe que cor eu vou fazer agora? Vocês nem suspeitam. Quem sabe aí que cor eu vou contrastar? Será que é qual cor? É o branco. Vamos fazer ela branca? Gente, percebam que essa aqui tá quase igual uma rosa. Né, ó. Olha lá, vamos estudar aqui o risco, que é a planta baixa do desenho. Olha bem, ó. Gente, quem quiser adquirir essa apostila aqui, ela é a apostila de flores. Ela vem 20 riscos de flores. Custa apenas 15 reais. Ó, aqui ficou reto. Ele está reto. Chapado, ele tá, né, 2D. Professor, mas o que o senhor quer dizer com isso, gente? Para que eu possa separar esse lado dessa parte, eu tenho de fazer o quê? Chegar aqui, provocar uma sombra, ó. Ó, na outra parede, porque aqui é um lado, ali já é outro. Olha bem, eu só tô riscando aqui com lápis, só para dar a entender, ó, o que serve, qual o papel da sombra. Eu tô fazendo sombra aqui com lápis, ó. Olha lá. Perceba que já vai dando volume,
Não é isso? Já vai dando separação, olha lá, ó. Profundidade. Separou a parede de lá da parede daqui. Entenderam aí? Ah, se ele separou essa parte de lá com sombra e esse pé aqui dessa parte, eu vou ter de chegar aqui no pé dela. Olha bem, estão entendendo aí, né? Ó, e fazer o mesmo. Separa um elemento do outro com a sombra. Eu chego aqui no pé do meu copo, ó. Igual a rosa, no pé da pétala, sombra, ó. Por quê, professor? Se eu colocou sombra, se nesse aqui eu coloquei sombra aqui? Porque aqui, essas pétalas se deslocaram daqui e abriram. As pétalas estão por baixo, ó. O pé delas aqui, ó, tá bem por baixo desse copo. E tudo que tá por baixo recebe o quê? Sombra, gente, ó. Então eu venho aqui, coloco a sombra no pezinho delas, ó. Sem medo. Tá vendo? Aqui também, gente, ó. Só pra marcar aí, pra que vocês entendam, esclareça mais, ó. Viram que separou a parte de baixo da parte de cima. Estão entendendo aí melhor sobre essa questão de sombra? Ah, professor, vamos na prática. Vamos lá. Eu disse para vocês que iria pintar ela branca. Limpo bem o pincel, porque eu vou para um tom branco. Lembrando, branco seca mais rápido que as demais cores. Ó, só preencher, né, a primeira fase. E aí vocês já estão aí na cuca de vocês procurando qual a sombra do branco. Eu sei, tenho certeza que vocês já estão pensando nisso, né, gente? Vocês estão aí pensando na cuca de vocês qual a sombra do branco. Não é isso? E qual a luz para uma cor branca? Não é o que vem logo na mente da gente, não é isso, gente? Ó, preencho. Amém, irmã? Ora a Deus por nós. Ô, irmã, chama no zap, ó. Vou deixar aqui, gente, dá pra ver aí, ó. Qualquer um desses zap, ou nesse 82, lembra do DDD, gente, ó. 82, ou nesse 64, tá? Esse aqui também é Pix, esse 82 de Alagoas, tem que colocar o DDD, né? Também é Pix. Pra quem aí for me ajudar, eu sei que vocês vão, com a ajuda de Deus, tá? Qualquer valor, gente, um real, dois, o que você se sentir, tá bom? Que Jesus dê em dobro, e eu estarei orando para isso. E se você quer aprender aí, gente, essa é a chance aí de você aprender a pintar. Olha lá, gente. E agora? Tem vida aí essa pintura? Não. Aquilo chapado, né? Aí o que é que vem? A sombra. E aí, qual é a sombra? Cinza. Pode ser o cinza chumbo, mas de preferência o lunar, porque ele tem aquele toquezinho azul que deixa a pintura mais bonitinha, ó. Então eu pego aqui, ó, já em volta do copo. Olha como ele é leve, né, gente, ó. Professor, por quê? Como é que o senhor sabe que no branco... Olha bem, ó. Deixa eu provocar aqui uma sombra nele, ó. Peraí. Ó. Peraí. Ó, na parte que fica sombra, ó. Que cor é a sombra? Olha aqui nesses cantinhos, ó. Não é cinza? Cinza. Então a sombra sobre o branco, ó. Então se você cobrir aqui, você vai perceber, ó, que é um cinzinha, né? O que provoca sombra no branco, ele fica cinza. Ó, e eu jogo aqui leve também para não apagar ele.
E agora vocês já estão aí perguntando qual cor o professor vai clarear. Olha que belezura. Qual cor o professor vai clarear agora, meu Deus? Vou limpar primeiro aqui o pincel. A gente trabalha com vermelho, gente, é chato por isso que a tinta fica no pincel. A gente clareia com o próprio branco. É a luz dele mesmo. Ó, e agora ele fica mais forte, porque ele tá em cima do cinza, ó. Olha lá, ó. Perceba que ele fica mais branco. Olha que lindo. Ó, perceba que ele volta como uma... Professor, ele tá mais branco. Sim, ele fica mais branco porque você usou um cinza. E olha perto do vermelho, como ele fica... Aquele contraste. Olha aqui a sombra, gente, embaixo. Como deixa natural. Como deixa... Como se essa tivesse bem por cima. Não é isso? Ó. Olha que belezura. Delícia de aula, né, gente? Ó. Então, pessoal, vocês têm que aprenderem essas técnicas. Né? Não é o risco. Não foca, eu digo sempre. Gente, não foca só em risco. Pega o branco. E a gente já vem para qual lado, ó. Gente, compartilha aí nos grupos, tá? De pintura. Que outras pessoas também vejam. Conheçam o meu humilde trabalho. Que aprendam também, né? Porque vai ter muita aula aqui de graça aprendendo todas essas técnicas da pintura em tecido. Olha lá. Falta o que ali, gente? Estão lembrado? Sombra. Cinza lunar. Faço já o contorno, ó. Só contornei ali e jogo o excesso. Pego branco. Pego branco e a gente o quê? Volta respeitando as pétalas, ó. Olha que lindo, ó, definindo elas. Olha que linda. E agora, o que é que a gente vai fazer uma pausa para fazer o quê? O miolo, né? Pausa, flor e vamos logo, miolo.
Sépia, um pouquinho de sépia, gente. Flor, miolo bem super básico, simples. Dou ali uma esfumada. Esquinha do branquinho. Para dar um volume. Ó. Aquela esfumada. E agora amarelo. Canário. E tá aí esse lado. Agora vamos para o outro lado. Branquinho novamente. Você repete tudo novamente. Gente, lembrando. Professor, essa apostila qual é? Apostila de flores, tá? Custa R$15,00, quem quiser adquirir, tá bom? R$15,00, professor, mas eu não quero adquirir, também não tem problema, tá? Quem quiser adquirir vai estar, de alguma forma, me ajudando, né? Bastante, tá me ajudando bastante, aliás. E quem quiser fazer uma doação, tá, gente? Qualquer valor aí. Muitíssimo obrigado. Olha lá. Essa parte aqui, gente, só para não dizer que não tem cinza lunar, eu pego aqui, ó, só um pouquinho entre essas dobras, ó, e dou um reflexo para o branco ficar mais claro, ó. E aí eu pego o pincel novamente, volto organizando aqui, ó, parte de baixo. E elas, ó, parte de baixo, e elas aqui, ó. Olha que delícia, né, de pintura. Volta aqui do outro lado, ó. Olha aí, gente. Se você quiser colocar uns arabescos, ó, vou pegar aqui o verde pinheiro. Puxar aqui um, ó. Os arabescozinhos, que eu acho bonito. Aqui também, ó. Ó, puxei aqui. Se quiser puxar na parte de baixo, você pode puxar, tá bom? E aí a gente pega a esquinha do branco. Só uma esquinha, só pra compor aí. Dá mais uma vida, um brilho, né, ó. Fazer esse contraste aí com o vermelho, que o vermelho é muito forte. Finalizada a nossa aula de hoje. Gente, gostaram da aula? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deus abençoe aí a todos. O cronograma das aulas já está aí. É terça, quinta e sexta. Terça, quinta e sexta. Ou seja, amanhã vocês já têm aula novamente. Segunda, se não me engano, ou terça, é às 18 horas. Olha bem. Terça às 18, quinta às 14 horas, sexta às 14 horas, tá bom? Gostaram da aula? Olha lá, pronta. Que belezura. Gente, conto com a doação de todos, tá bom? Humildemente, peço de coração. Quem puder, não precisa ser muito, um real, qualquer valor, tá bom? Fiquem todos na Santa Paz de Deus. Até amanhã, dia 13 do 5. Deus abençoe a todos. A paz de Deus.